Olá, tudo bem com você? Bem-vindo a mais um vídeo no canal. Para quem ainda não me conhece, eu me chamo Marcos e eu achei que eu nunca tinha passado por algum tipo de preconceito e eu estava enganado. Se você já passou por isso também, me acompanha aí nesse vídeo. Até então, eu sempre tinha me gabado muito por nunca ter sofrido nenhum tipo de preconceito. Só que eu estava enganado. Tem muitos tipos de preconceitos por aí que a gente não imagina o tão silenciosos que eles são. Acho que a gente se acostumou com alguns deles e a gente acha que é tudo normal, que não tem problema, que é isso mesmo. Mas não é bem assim que as coisas funcionam, não. E agora que eu estou vivendo isso na pele, eu tenho que concordar que é uma sensação horrível. É muito ruim a gente se sentir excluído de alguma coisa. Porque para mim, o preconceito, ele vem com a exclusão. É uma pessoa que não quer estar do seu lado, é uma pessoa que fala que você não consegue chegar em tal lugar, então ela tá te excluindo de um lugar que você poderia estar lá, usufruindo, aproveitando. E não é só isso não. Aquela pessoa que acha que você não é capaz de responder uma pergunta. Quem vai muito ao médico com acompanhante sabe que isso acontece com muita, mas muita frequência. E isso não deixa de ser uma forma de preconceito. São esses tipos de preconceitos que eu falo que são silenciosos, que muitas vezes a gente não acorda para isso não. E eu mesmo não tinha acordado até então. Para mim isso era somente uma falha aí, entre aspas, da sociedade. Mas isso não é só uma falha, não. Isso não deixa de ser preconceito com, eu vou extrapolar um pouquinho aí, desinformação. Eu já falei já aqui no outro vídeo que a desinformação ela gera preconceito. Mas ignorância não é desculpa, não, gente. Isso aí também é preconceito, tá? Então, ah, eu não sabia que o deficiente se vestia assim, que o deficiente se locomovia assim. Isso não é desculpa não, ainda mais no dia de hoje. Tem um monte de gente aí que abre internet aí para ver um monte de porcaria. Se quiser, pode se informar e pode ser usada para vários tipos de coisa diferente, para o entretenimento, para o bom, para o mal. Na verdade, só vai depender o tipo de uso que a gente vai dar para ela. Eu sempre tento me informar o máximo possível. É claro que muitas vezes também eu quero ficar navegando na internet só para relaxar, né? A gente fica vendo aqueles vídeos engraçados ou fica lendo aquelas coisas diferentes só para relaxar mesmo. Mas a desinformação, então, não é desculpa, porque se você quiser, você pode entrar na internet, olha que tá cheio de site de tudo que você possa imaginar aí na sua cabeça e você vai encontrar coisa na internet. Então, desinformação não é desculpa. E o que foi que aconteceu comigo que eu acordei aí, que deu um estalo na minha cabeça, que eu vi que era preconceito? O primeiro é eu não poder usufruir do meu direito de ir e vir. Você já viu o tanto de coisas que tem que não são nem um pouquinho acessíveis para a gente hoje? São várias e várias escadas sem rampas. Isso quando não fazem aquelas rampas de qualquer jeito, com uma inclinação que é quase igual a uma parede, que é praticamente impossível de um deficiente subir sozinho. Quando eu falo subir sozinho, é subir sozinho mesmo. É até eu, um tetraplégico, ou alguém muito mais fraco que eu, conseguir vencer uma inclinação. E isso não deixa de ser uma forma de preconceito. Parece que a pessoa não quer que nenhum deficiente vá lá, ou senão não tem interesse que nenhum deficiente vá lá. E olha que absurdo, logo agora que os deficientes são tidos aí como um nicho de mercado pouquíssimo explorado. Então, não sei o que passa na cabeça dessas pessoas não. E outro preconceito que eu passei, esse aí foi muito mais sério mesmo, porque foi nitidamente um preconceito. Alguns de vocês sabem que eu pratico paraciclismo, então eu pedalo praticamente todos os dias da semana. E essa semana eu tava pedalando numas ruas aqui perto de casa. Um cara devia de estar com mal com a vida. Eu acho que essas pessoas só podem estar de mal com a vida. Eu não vejo outra coisa não. Eu tava pedalando, o cara passou do meu lado buzinando e reclamando. E olha que eu tava à direita, quase que subindo em cima do meio-fio. Então tinha uma pista e meia pro cara passar. Mas o cara ele queria
queria mesmo encher o saco. Acho que a palavra é essa, encher o saco. E o cara chegou, ainda foi do meu lado, ainda virou e falou assim, aqui não é lugar de deficiente tá andando, não. Eu só não respondi o cara porque eu tenho muita, mas muita educação mesmo. E outra coisa, do jeito que o cara tá nervoso, dependendo do que eu fizesse, era perigoso o cara jogar o carro em cima de mim. Eu não vou bater boca com ninguém na rua, não. Eu vejo pessoas sendo agredidas por muito menos. E quem sou eu para ficar batendo boca, ainda mais no trânsito? Gente, não faça isso, não bata boca, não vale a pena. Tem gente que já ficou cadeirante por causa disso, tem gente que já morreu por causa disso. Não vale a pena. Eu sei que o sangue ferve, mas tem hora que é melhor a gente engolir isso, depois dar um grito no chuveiro aí, enfia a cabeça debaixo do cobertor e grita, do travesseiro e grita, que tem hora que eu acho que não vale a pena, tá? Não vale a pena mesmo bater boca por certos tipos de coisa. Mas isso me deixou extremamente angustiado, extremamente triste, porque eu nunca imaginaria que isso aconteceria comigo, ainda mais nos dias de hoje. Eu sei que tem gente que sofre um preconceito muito maior e muito pior do que eu. Se eu me senti muito mal, eu imagino você que já sofreu desse tipo de preconceito, tá? Eu tenho certeza que, gente, é muito mal. Espero que nenhum de vocês passem por isso nunca na vida. E o vídeo de hoje é esse, é somente para falar dessas pequenas coisas aí que acontecem aí na nossa vida, que tem preconceito, algumas silenciosas, outras explícitas. Mesmo assim, a gente sabe que isso nunca, mas nunca mesmo, vai ser legal com ninguém. E você, já sofreu algum tipo de preconceito? Deixa aqui embaixo nos comentários falando que tipo de preconceito que você já sofreu, ou se você nunca sofreu preconceito, deixa aqui embaixo nos comentários. Se você gostou desse vídeo, deixa aí aquele like, larga o seu joinha, que ajuda bastante. Se inscreva no canal e compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais para a gente acabar com esse preconceito. E eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.